Muita atividade que o Rando e o YouTube tá passando em viagem. Juppé e Complexo do Alemão foram atacadas. Houve intensa troca de tiros. No confronto, um policial militar foi baleado. A ação, segundo o Comando de Polícia Pacificadora, foi ordenada após uma reunião dos líderes da facção criminosa que controla o tráfico de drogas no Alemão. Sempre que eu lembro dos amigos que se foram, eu choro. É só questão de tempo, a tropa vai vingar. Os que estão privados ali, eu sempre peço e oro. Cadeia, né, pra sempre vocês vão voltar. PPX, os cria tá feliz. É a melhor gestão, brabo deixou. Os cria tudo fortão. Complexo da paz e vai continuar. Na central a opressão vai acabar. E a tropa do brabo é ponto pro caô. O altão do grupo speed ritmo. Pra chegar no pulmão é muito tiro. Ponta a ponta tá na visão dos amigos. Blindado nunca mais passou do areal. Vai calica em sequência de metal. PPX, os cria tá feliz. É a melhor gestão. Brabo deixou, os cria tudo fortão. PPX, os cria tá feliz. É a melhor gestão. Brabo deixou, os cria tudo fortão. Na segunda-feira, bases de UPP no Complexo do Alemão foram atacadas. Houve intensa troca de tiros. Foi baleado. A ação, segundo o Comando de Polícia Pacificadora, foi ordenada após uma reunião dos líderes da facção criminosa que controla o tráfico de drogas no Alemão. Sempre que eu lembro dos amigos que se foram, eu choro. É só questão de tempo, a tropa vai vingar. Os que estão privados ali, eu sempre peço e oro. Cadeia, né, pra sempre vocês vão voltar. PPX, os cria tá feliz. É a melhor gestão. Brabo deixou, os cria tudo fortão. Complexo da paz e vai continuar. Na central a opressão vai acabar. E a tropa do brabo é ponto pro caô. O altão do grupo speed ritmo. Pra chegar no pulmão é muito tiro. Ponta a ponta tá na visão dos amigos. Blindado nunca mais passou do areal. Vai calica em sequência de metal. PPX, os cria tá feliz. É a melhor gestão. Brabo deixou, os cria tudo fortão. PPX, os cria tá feliz. É a melhor gestão. Muita atividade que o Rando e o YouTube tá passando em viagem.